Olá, amigos. Que alegria estarmos juntos novamente, falando da doutrina espírita, aprendendo, conversando sobre a doutrina espírita. O tema do nosso encontro de hoje, agradeça e seja feliz. Nós vamos nos basear, todo ele, na mensagem de número 174 do livro Caminho, Verdade e Vida. O Espírito Emmanuel, psicografia de Chico Xavier. Então, neste capítulo, inicia este capítulo com as palavras de Jesus, que está no Evangelho de Lucas, capítulo 11, versículo 3. Dá-nos cada dia o nosso pão, nos disse o Mestre Jesus. Dá-nos cada dia o nosso pão. Então Emmanuel discorre sobre essa frase, nos trazendo oportunas e importantes reflexões. Então vamos começar a nossa leitura. Já pensaste no pão de cada dia? Jesus nos fala do pão, mas não é apenas o pão, nosso alimento feito da farinha. Não é apenas o alimento que Jesus está falando. Jesus está nos trazendo a necessidade da reflexão, a necessidade de entendermos a renovação de todos os dias, a oportunidade de todo dia, as bênçãos de todo dia, o sol que todo dia amanhece para nós, a noite que todo dia chega, né, para nós, para o nosso descanso. Então Jesus vem nos trazer essa ideia da necessidade de observarmos tudo o que Deus ofereceu para nós. O dia, a noite, o alimento, as situações, as oportunidades. Então, é isso que Jesus vem nos dizer. E Emmanuel, então, inicia o capítulo com essa pergunta. Já pensaste no pão de cada dia? Ou seja, nós refletimos sobre tudo do nosso dia a dia? Nós temos tantas bênçãos, tantas coisas acontecem. Nós refletimos no nosso dia a dia? Nós já pensamos, paramos para pensar no alimento, paramos para pensar no que acontece conosco no nosso dia a dia, paramos para pensar as bênçãos que recebemos, as oportunidades de aprendizado e crescimento. Nós já paramos para pensar sobre isso? Então o pão aqui vem porque o pão é algo da rotina nossa, né? O nosso pão de cada dia, o nosso alimento inicial do dia, muitas vezes, né? É o pão, o comum, o pão. Então, essa é a reflexão que Emmanuel vem nos trazer também. E continua. A força de possuí-lo em abundância, o homem costuma desvalorizá-lo, à maneira da criatura irrefletida que somente medita na saúde ao sobrevir à enfermidade. Que parágrafo importante esse para nós, não é, meus amigos? Então Emmanuel nos diz assim, como é algo tão banal, algo tão rotineiro, tão comum, um pedaço de pão, né? Vamos trabalhar com essa analogia de Emmanuel. Tão comum, esse, um pedaço de pão, que nós não refletimos sobre ele. Ou seja, nós não refletimos sobre as bênçãos, sobre as oportunidades. Nós não refletimos no nosso dia a dia tudo que a misericórdia de Deus traz para nós. Porque nós banalizamos tudo isso. Então, nós não refletimos sobre isso. Então, nós só vamos pensar realmente nas coisas necessárias, nas verdades, naquilo que nós devemos mesmo refletir para as nossas mudanças e crescimento, quando algo nos atinge,
Então, como diz aqui Emmanuel, só quando nós estamos enfermos, né, quando o desequilíbrio orgânico nos atinge, o desequilíbrio físico, aí é que nós vamos refletir na nossa saúde. Nós somos inconsequentes ainda. Enquanto não sentimos nada, enquanto estamos bem ou relativamente bem, ou ainda o nosso organismo físico não deu sinal de nenhum distúrbio, nós continuamos a nossa vida, alimentando-nos da forma incorreta, né, com extravagância, com exageros, não é assim? E só vamos começar a pensar em uma mudança necessária, imposta, né, quando o quê? Quando ficamos doentes. Então é isso que Emmanuel vem nos dizer. Nós não refletimos sobre a vida. Nós não refletimos sobre as coisas. Porque nós recebemos em abundância essa bondade de Deus, essa misericórdia de Deus, a criação, né, e fazemos parte dela, mas a criação está aí para nós, né, para o nosso crescimento, e nós não observamos nada. Não damos valor a nada. Não nos atentamos às necessidades do outro. Não nos atentamos à necessidade do cuidado do nosso corpo físico, da nossa mente. Não atentamos aos cuidados com a natureza, com os animais. Todos somos criação de Deus. Todos estamos juntos, né, nesse universo para prosperar, cada um fazendo a sua parte. Então nós temos tudo isso em abundância, tudo isso tão entregue para nós tão facilmente pela criação, que nós não damos importância, nós não damos graças, nós não agradecemos, nós não refletimos. Continuando Emmanuel: se a maioria dos filhos da terra estivesse à altura de entender a gratidão nos seus aspectos reais, bastaria o pão cotidiano, o pão do nosso dia a dia, para que não faltassem às coletividades terrestres perfeitas noções da existência de Deus. Ou seja, se nós fôssemos um pouco mais elevados, nós que habitamos aqui este planeta, se nós tivéssemos um pouco mais de elevação, nós entenderíamos a necessidade de agradecermos todos os dias a bênção da criação para nós. Nós entenderíamos isso daí e agradeceríamos. Porque bastaria então o pão, novamente, Emmanuel, como relatou Jesus, né? Emmanuel também usa essa analogia da simplicidade do pão. Então bastaria o pão nosso de cada dia, para o quê? Para refletirmos na gratidão imensa que devemos ter ao universo, ao nosso Criador. Se fôssemos um pouco mais elevados, mas somos ainda espíritos imperfeitos, com raras exceções, né, de irmãos nossos, fazem essa conduta. Nós ainda somos espíritos imperfeitos. Então, como nos diz Paulo também, quando ele diz que por tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus para nós, que possamos dar graças em tudo, né? Em todos os dias, em todos os acontecimentos, em todas as situações, a tudo ao nosso redor. Não devemos esperar que algo muito maravilhoso, muito grandioso possa acontecer na nossa vida, para que passamos então a dar graças. Nós temos que agradecer o nosso cotidiano, nós temos que agradecer a tudo e pequeninas coisas do dia a dia que são provas de Deus para nós, são provas da bondade de Deus para nós, do amor dele para os seus filhos. Isso que Emmanuel vem nos trazer. Então, se fôssemos um pouquinho com mais entendimento, um pouquinho mais com essa percepção mais apurada, nós agradeceríamos a todo momento. Bastaria o pão de cada dia. Continuando: tão magnânima é a bondade celestial que, promovendo recursos para a manutenção dos homens,
né? Tudo está para nós, para o nosso proveito, né? Para a nossa utilidade, para o nosso crescimento, nossa evolução, né? Tudo está para nós, a criação é perfeita para nós, né? Então, tão magnânima é essa bondade celestial que, promovendo recursos para a manutenção dos homens, escapa à admiração das criaturas, a fim de que compreendam melhor a vida, integrando-se nas responsabilidades que lhes dizem respeito, nas organizações de trabalho a que foram chamadas, com a finalidade de realizarem o aprimoramento próprio. Então, Emmanuel nos diz aqui que é tão perfeita a criação, né? Que Deus é tão perfeito que nos colocou tudo para a nossa disposição, e inclusive nós, né? Entre nós, entre os espíritos que nos ajudamos e nos auxiliamos, né? Então, um para os outros. Então, Deus é tão perfeito que ele escapa à admiração das criaturas. Ele não quer a admiração. Não isso, ele quer o nosso sentimento de gratidão, é diferente. Então ele quer que, dentro de suas leis, né, das leis que nos regem, que possamos olhar a natureza e sermos verdadeiramente gratos por ela estar ali, apenas estar ali, para felicitando o nosso olhar com a sua beleza, nos dando seus frutos para a nossa alimentação saudável, refrescando, né? Nos refrescando no calor com a copa de uma árvore, o piar dos pássaros, o crescimento da natureza, né? As águas, os animais, a nós mesmos. Então, Deus não exige de nós essa contemplação, essa admiração, não. Ele quer o nosso reconhecimento, que a gente reconheça essa criação maravilhosa para o nosso crescimento. Ou seja, que sejamos gratos no nosso íntimo, mas a verdadeira gratidão, a gratidão do coração, a gratidão que vem do nosso íntimo, de fazer parte de tudo isso, de estarmos aqui inseridos nesta vida. Então, é essa gratidão que a criação espera de nós. E a nossa gratidão, como nos diz aqui Emmanuel, também vem do trabalho que realizamos. Cada um de nós aqui, cada um de nós tem o seu trabalho a ser cumprido. Quer seja um trabalho muito grande, quer seja um trabalho pequeno, independente de que trabalho for, todos nós temos as nossas atribuições, todos nós temos o que temos que consertar em nós, o que devemos manter mais firmes em nós, né, o que devemos alterar. Então, todos nós temos as nossas atribuições, é a nossa pequena tarefa, é a nossa pequena missão, né, do nosso dia a dia, dessa nossa existência. E trabalhando coerentemente dentro das leis de Deus, dentro do Evangelho de Jesus, que nos trouxe, nos explicou essa lei de Deus, então trabalhando coerentemente dentro desse Evangelho de Jesus, nós estaremos o quê? Nós estaremos trabalhando em prol da coletividade, não só de nós mesmos. Nós estaremos sendo, então, co-criadores também de Deus, dessa criação imensa. Estaremos fazendo a nossa parte, que seja pequena aos olhos, aos nossos olhos e aos olhos do mundo, mas ela é sempre grandiosa para a evolução do nosso espírito e para a humanidade e a criação como um todo. Então, trabalhando dessa maneira, fazendo aquilo que devemos fazer, tendo a responsabilidade dessa cooperação com o universo, com tudo do universo, da criação, nós estaremos também sendo gratos. Também estaremos sendo gratos. Porque agradecer não é apenas a palavra. Nós podemos, a todo momento, ai, obrigada, Senhor, obrigada, Senhor.
Mas será que vem do nosso íntimo? Será que verdadeiramente eu sou grata por tudo isso? Será que eu reconheço a bênção desse universo preparado para meu crescimento espiritual? Será que eu compreendo tudo isso? Será que verdadeiramente eu agradeço? Então, o trabalho sincero naquilo que eu devo fazer também é forma de agradecimento. Continuando, Emmanuel nos diz assim: o Altíssimo deixa aos homens a crença de que o pão terrestre é a conquista deles. Olha mais uma vez o magnânimo da criação. Nós pensamos que nós fazemos tudo, que realizamos tudo, nos esquecendo que por trás de tudo, existe Deus. Para que se aperfeiçoem convenientemente no dom de servir. Em verdade, no entanto, o pão de cada dia, para todas as refeições do mundo, procede da providência divina. Muito bonita essa frase, né? Então, o pão de cada dia procede da providência divina. De Deus, Criador de tudo. Nós não podemos nos esquecer desse detalhe tão importante. Nós somos, sim, dotados da nossa capacidade de crescimento, da nossa capacidade intelectual, de fazermos e criarmos coisas. Mas tudo que fazemos e tudo que criamos, existe um início. E o início é a criação de Deus. Nisso nós temos que nos atentar. Por isso a gratidão. Tudo é gratidão. O homem cavará o solo, espalhará as sementes. É o trabalho do agricultor. Defenderá o serviço e cooperará com a natureza. Mas a germinação, o crescimento, a florescência e a frutificação pertencem ao Todo Misericordioso. Nós não criamos as sementes, nós não criamos a natureza, nós não criamos esse processo de crescimento, nós não criamos os frutos. Nós fazemos aquilo que Deus já preparou para nós. Mas é nossa obrigação fazermos com responsabilidade, fazermos bem feito, aprimorarmos o nosso conhecimento para cada vez fazer melhor em todos os sentidos, não só aqui na agricultura, na plantação. Então, nós temos sim que buscar o nosso crescimento, porque o crescimento ele vem para quem busca, né? A ciência se aprimora, as leis se aprimoram, por quê? Porque nós também estamos evoluindo. Isso faz parte de todo esse processo de criação, né? Lembra, nós somos co-criadores, então nós também evoluímos, mas tudo vem do misericordioso, de Deus para nós, de criação para nós, né? No alimento de cada dia, prevalece sublime ensinamento de colaboração entre o Criador e a criatura, que raras pessoas se dispõem a observar. Esforça-se o homem e o Senhor lhe concede as utilidades. Ou seja, tudo está para nós, né? A natureza, os processos da natureza, tudo está em perfeita harmonia dentro dessa criação. Para nós, para que a gente possa se utilizar, se beneficiar e aprender também com todo esse processo. Mas será que damos a importância? Será que compreendemos todo esse processo que está a nosso favor? Esse é o nosso trabalho, né? É esse o nosso objetivo aqui, compreender toda essa bênção. Porque tudo é bênção para nós. É misericórdia de Deus para nós. Então, nós temos que entender que existe o trabalho da criatura e do Criador. Então, existe essa conjunção, essa harmonia. E é isso que nós temos que buscar. O servo trabalha e o Altíssimo lhe abençoa o suor.
Não é assim? Nós temos que ter então o quê? Merecimento. Nós temos que ter merecimento das coisas que chegam até nós. São as nossas conquistas. E como que vamos ter merecimento? Buscando com boa vontade esse entendimento, realizando o trabalho correto, sendo firmes dentro do Evangelho de Jesus, tudo isso nos faz então ter o merecimento de toda essa bondade para nós. E nós temos que buscá-lo. E a gratidão, ela acalma o nosso coração, eleva o nosso espírito, porque nos liga a esse Criador. Nós estamos agradecendo ao Pai por tudo que Ele fez por nós e faz por nós, porque a criação, ela não cessa. Então, essa gratidão vai nos trazer esse sentimento de cooperação. E é importantíssimo que possamos ter. É nesse processo, então, de íntima cooperação e natural entendimento que o Pai espera colher um dia os doces frutos da perfeição no espírito dos filhos. Então, nesse trabalho que é conjunto e que nós estamos fazendo parte, nós somos co-criadores também, nesse trabalho de entendimento, nesse trabalho de compreendermos as coisas da vida e de darmos graças verdadeiramente de dentro do nosso coração e da nossa consciência, que devemos expandir nesse entendimento, nessa compreensão. Então, tudo isso faz com que possamos crescer, possamos evoluir. E é o que Deus espera de nós. É o que Deus espera. Então, Ele espera que com todo esse trabalho que é nosso, íntimo, porque a criação já está aí para nós, então que possamos observar tudo isso com gratidão, com cooperação, entendendo a nossa parcela nisso tudo. Então, Deus espera que possamos evoluir e nos tornarmos espíritos superiores, espíritos iluminados, não mais os inferiores que ainda somos. Isso é um processo de entendimento. Então nós temos que dar graças, agradecer por tudo. Pelas alegrias, é óbvio, por tudo que nos acontece que nos deixa felizes, né? Tudo que sonhamos e conquistamos. Nós temos que dar graças por todos os dias que são oportunidades que temos aqui de nos regenerarmos. Oportunidade de buscarmos escolhas melhores, de aprendermos. Nós temos que agradecer aquilo que nos chega e que também não é tão bom, mas é necessário para nós. Nós temos que agradecer por tudo. Agradeçamos a doença, agradeçamos as dificuldades. Não porque queremos ter doença e queremos ter dificuldades. Claro que não, nós queremos ser felizes. Mas nós causamos isso em nós, porque nós não compreendemos o caminho correto a seguir. Nós nos desviamos de toda essa lei que nos rege. Então, quando nos desviamos, se não percebemos a tempo, apenas alguma tristeza, algum empecilho, alguma adversidade vai fazer com que possamos despertar essa consciência em nós de que algo necessita ser alterado nesse caminho. Por isso, esses acontecimentos que não são tão agradáveis. E mesmo que, é claro, vamos sofrer dentro desses acontecimentos que não são agradáveis para nós, nós temos que compreender a bondade de Deus, a misericórdia do Pai neste momento. E devemos agradecer para que o peso se torne muito mais leve. Para que possamos passar de uma maneira muito mais tranquila por essa adversidade, por esse período mais difícil da nossa, né? Cada um de nós temos esses períodos, né? Muitas vezes. Que possamos crescer em entendimento dentro de tudo que está nos acontecendo e que não é tão agradável assim. É esse o objetivo. Mas para isso, nós temos que ter esse olhar de gratidão
agradecer, agradecer e refletir que a consequência está vindo por nossa culpa mesmo, porque não tivemos o merecimento de outra coisa, de outro tipo de consequência. Então, se agradecermos, nós vamos consequentemente sermos mais felizes, porque um coração grato é um coração iluminado, um coração aberto a essas oportunidades, a essas bênçãos, né? É um coração que se une a esse Criador, sabendo que faz parte dessa criação e que participa ativamente nessa criação, em relação a tudo à sua volta e em relação a si próprio, que tem essa coparticipação e que tem essa responsabilidade, porque Deus já criou tudo para nós, já nos colocou a par de tudo, temos condições de tudo, temos apenas que compreender tudo isso. Por isso, o tema de hoje, desse nosso encontro, agradeça e seja feliz. A gratidão nos traz felicidade, porque nos une a Deus. Obrigada pela atenção de todos. Olá, amigos, amigas, mais uma vez, com a permissão divina, com o apoio do plano espiritual maior, nós começamos um novo encontro para estudo do nosso querido Evangelho segundo o Espiritismo. Hoje nós vamos falar um pouco sobre Paulo de Tarso. Nós temos muita coisa para falar sobre esse grande apóstolo, mas o nosso tempo é curto, então nós vamos resumir bastante. Teríamos muito mais coisas para comentar a respeito de Paulo de Tarso. Então, o objetivo desse nosso encontro, desse nosso estudo, é conhecer sinteticamente, né, a vida e obra de Paulo, que é também chamado o apóstolo dos gentios, para que a gente possa tirar exemplos do comportamento de Paulo, né, para que a gente possa se inspirar nas atitudes de Paulo, para que a gente consiga vencer as nossas lutas do dia a dia, as tribulações do dia a dia que todos nós temos, né? Se nós formos lá em Atos dos Apóstolos, né, Atos dos Apóstolos é um livro do Novo Testamento. E nele estão inseridas várias passagens, né? Lá estão as primeiras conversões, nós vemos relato da cura de um coxo, o discurso de Pedro no templo, Pedro e João perante o Sinédrio, fala da comunidade de bens entre os primeiros cristãos, a instituição dos diáconos, fala de Estevão, o primeiro mártir, né? E várias passagens da vida de Paulo, onde vamos nos deter. Então, nesse livro, o Atos dos Apóstolos, um livro do Novo Testamento, tem uma visão geral, mas especificamente nós vamos nos deter nas passagens da vida de Paulo, né? Então, primeiramente, o nome de Paulo, o nome de batismo, nós podemos dizer assim, era Saulo, né? Então, Saulo de Tarso. Ele era doutor da lei em Israel, uma pessoa muito, que tinha um profundo conhecimento da lei, né? Ele era famoso também pela sua oratória. Ele não só conhecia a lei, como ele tinha uma facilidade enorme de explicar aquela lei, né? Conhecido então também pela sua oratória, ele tinha um profundo conhecimento das escrituras. E certa vez, então, Saulo, né, ainda não tinha se transformado em Paulo, certa vez Saulo, ele foi convidado por Sadoc para ir até a casa do caminho, para ouvir as pregações de Estevão. Um amigo dele convida para que ele vá até essa casa ouvir essas pregações de Estevão, que foi o primeiro mártir do cristianismo, né? E naquele dia específico que Saulo de Tarso foi até a casa do caminho, Estevão parece que estava assim particularmente inspirado. Ele sempre falava muito bem, mas aquele dia ele estava assim bem inspirado. Então Estevão, naquele dia, no seu discurso oratório, ele expressa-se nesses termos: meus caros, eis que chegados são os tempos em que o pastor vem reunir as ovelhas em torno do seu zelo sem limites. Nós éramos escravos de imposições pelos raciocínios, mas hoje somos livres pelo Evangelho do Cristo Jesus.
Nossa raça guardou de épocas imemoriais a luz do tabernáculo e Deus enviou seu Filho sem mácula para nos guiar, para nos ajudar. E Estevão continua, né, na sua oratória. Onde estão em Israel os que ainda não ouviram as mensagens da Boa Nova? Existe alguém que ainda não tem conhecimento da Boa Nova, não é? Onde os que ainda não se felicitaram com as alegrias da nova fé, dessa Boa Nova, desse Evangelho, não é? Deus enviou sua resposta divina aos anseios milenários. A revelação dos céus aclara os nossos caminhos. E consoante as promessas da profecia de todos quantos choraram e sofreram por amor ao Eterno, o emissário divino veio até o antro das nossas dores amargas, reencarnou aqui na Terra, né, para iluminar a noite das nossas almas impenitentes, para que se nos desdobrassem os horizontes da redenção. Então, essa é uma parte do discurso de Estevão naquela noite em que Saulo de Tarso foi convidado por Sadoque até a Casa do Caminho para ouvir essa pregação de Estevão, para conhecer essa boa nota, não é? E Saulo, nós dissemos bem no começo que ele era um conhecedor das leis de Israel, ele era doutor em Israel, não é? Então ele era um ardoroso defensor da lei. E ele confunde-se com aquelas novas prédicas do Evangelho. Nossa lei aqui é essa. Agora essa pessoa, o Estevão, vem falar de Deus, vem falar de outro plano, né? Vem falar de sentimento. Então Saulo ficou meio que de orelha em pé, como nós dizemos, né? Ele era um ardoroso defensor da lei, então ele começou a confundir-se com essas novas pregações do Estevão. E ele vislumbrou, lógico, né, muito rapidamente, o perigo que aqueles novos ensinamentos acarretavam para o judaísmo dominante. Nossa, se as pessoas começarem a seguir essa nova doutrina, nós vamos ter problema. As nossas leis não serão tão obedecidas, não é? Então nós vamos ter problema. E Saulo já detectou isso de relance. Ouvindo aquilo, ele já sentiu um perigo. Opa, nós temos que parar com isso, não é? E ele parte imediatamente para a defesa da lei, né? Ele argumenta com Estevão, mas Estevão, super tranquilo, conhecedor também da Boa Nova, responde a ele sempre à altura. E o doutor da lei, o Saulo, acaba ficando sem saída. Tudo o que ele queria saber, tudo que ele retrucava, tudo que ele arguía, o Estevão tinha uma resposta, né? Com toda a educação, com toda a paciência, com todo o respeito, né? Em um determinado período ali, o Saulo ficou sem saída, não é? E ele, não contente, ele avisa o Estevão, né, que ele ia sim recorrer ao Sinédrio, não é? Que era onde eram feitos os julgamentos. Ele ia recorrer ao Sinédrio, ele ia pedir o julgamento e ia pedir uma punição para Estevão, porque tudo aquilo que ele estava falando, que ele estava pregando, era como se ele estivesse incitando aquele povo a desobedecer as leis locais, né, as leis vigentes. O Sinédrio, Saulo avisava, né, tem autoridade para desfazer essas condenáveis alucinações que você, Estevão, está tentando incutir nesse povo, não é? Ameaçou ainda o Estevão. E não deu outra, né? Estevão foi sim levado até o Sinédrio, até esse julgamento. Ele foi acusado de blasfêmia, ele foi acusado de calúnia, foi acusado de feitiçaria. Foi acusado, foi julgado e foi condenado. Ele vai para a prisão e ele acaba morrendo na prisão, né? Então, após a morte aí de Estevão, Saulo começa a tornar-se um perseguidor dos cristãos. Ele já não já era contra os princípios, né? Esses novos princípios que estavam sendo pregados. E após a morte do Estevão, ele se torna um perseguidor muito mais atroz dos cristãos, né? Sob o pretexto de defender a lei. Ah, eu estou perseguindo fulano para defender a lei, não é? E não contente com isso,
ele vai ao encontro de Ananias. Ananias era um profundo conhecedor também do Evangelho, também pregava essa boa nova, da mesma maneira que o Estevão. Estevão tinha uma grande expressão, fazia essa pregação. Ananias também era outra pessoa que também tinha essa facilidade de explicar, essa facilidade de falar, né? E estava se tornando bem conhecido. Então, como ele conseguiu encarcerar o Estevão, prender o Estevão, agora ele vai atrás do Ananias, né? Então ele sai ao encontro de Ananias, que era também um grande conhecedor do Evangelho, para castigá-lo definitivamente, não é? O mesmo fim que Estevão estava tendo, ele queria para o Ananias, né? E Ananias estava em Damasco. E no caminho, Saulo indo até Damasco, né? O caminho era longo. Ele começou a fazer reflexões sobre a sua infância. Ele começou a pensar, né, no tempo de criança. Todo o seu passado começou a vir à sua mente. Ele começou a reviver toda a sua vida, né? E dentre todas as lembranças, ele lembrava particularmente de Abigail. Abigail era a irmã do Estevão e noiva de Saulo, não é? Então, ele foi contra o próprio cunhado, né? Deixando morrer, ser preso e acabar morrendo na prisão, né? Então, ele nesse caminho até Damasco, ele ia fazendo uma reflexão, recordando toda a sua vida, desde lá da infância, o noivado com Abigail, toda a sua vida. E em dado momento, né, quando ele desperta assim um pouco dessas cogitações, desses pensamentos, dessas lembranças, ele sente uma sensação bem diferente, como se ele fosse assim envolvido por luzes. Ele chega a ver umas tonalidades diferentes, né? O sol parece que brilha mais. Ele começou a perceber alguma coisa diferente. Parecia que um portal estava se abrindo à frente dele, né? E ele também tem umas impressões assim estranhas para ele, né? Ele tem a impressão de que o ar se fende como uma cortina, desce alguma coisa, não é? Intimamente, ele começa assim se sentir preso de uma vertigem, de uma tontura, né? E ele faz esforço mental para decifrar o que está acontecendo, o que está se passando, né? E isso daí é cansativo, é doloroso, né? E essa sensação persiste por um bom período, né? Ele quer voltar, ele quer olhar para trás, ele quer pedir socorro para os companheiros. Nessa empreitada, ele não estava sozinho. Ele saiu para procurar o Ananias, mas ele tinha soldados junto com eles, né? Então ele quer voltar, olhar para trás, ele quer pedir socorro para os companheiros, porque ele sente que ele não está bem, que alguma coisa vai acontecer com ele, né? Mas ele olha e não vê esses companheiros, né? E ele pode suplicar auxílio, ele sabe, ele é o comandante. Qualquer palavra que ele dissesse, viriam auxiliá-lo, né? E ele chama por Jacó, por Demétrio, que são amigos ali que estavam nessa equipe. Ele pede socorro, ele grita desesperadamente, a sensação que ele tem é essa, que ele está pedindo socorro, né? Mas a confusão dos sentidos acaba tirando a noção de equilíbrio dele. Provavelmente ele estava a cavalo, não é? E como ele perde essa noção de equilíbrio, ele tomba do animal, fica desamparado, sob areia ardente, não é? Então, e a visão continua. Aquele, é como se fosse um sol, né? Uma cortina abrindo, assim, translúcida, uma luz que ele nunca tinha visto, não conseguia definir, né? A visão vai dilatando-se até o infinito, vai aumentando, aquela luz só aumenta e ele não vê mais nada, mais ninguém, não é? Então, e outra luz começa a lhe banhar os olhos deslumbrados, né? E naquele caminho, naquela atmosfera nova, tudo, ele começa a ver a figura de um homem surgir, uma beleza assim, majestática, né? Dando a impressão que descia do céu aquele homem, aquela figura, ao seu encontro. Essa foi a visão de Saulo de Tarso, né? O encontro dele.
sua túnica, a túnica dessa figura, desse homem, de figura majestática, como descreve o livro, né? A túnica dessa pessoa era feita de pontos luminosos, os cabelos tocavam os ombros, os olhos como que magnetizavam a pessoa que estava olhando, que estava à sua frente, né? Mas eles eram assim emanados de muita simpatia, de muito amor. Saulo sentia isso, muita simpatia, muito aconchego, muito amor, né? Iluminando a figura grave e terna, né? E o doutor de Tarso, então, contemplava aquele homem, aquela figura com espanto profundo. Ele não estava entendendo absolutamente nada do que estava acontecendo, né? Mas, de repente, numa inflexão assim de voz inesquecível, aquele desconhecido, aquele homem de uma beleza enorme, que olhava para o Saulo com amor, com simpatia, né? O desconhecido se fez ouvir quando ele disse: Saulo, Saulo, por que me persegues? E a partir dessa visão, então, e dessa frase, desse questionamento, né? Saulo entende que aquele homem, aquela figura, é o Messias de que Estevão falava. Existe mesmo essa figura grandiosa, né? Então ele entende que aquele homem era o Messias de que Estevão falava e ele pergunta então: Senhor, que queres que eu faça? Ele se entrega, não é? E ele continua a caminhada dele seguindo ao encontro de Ananias, mas agora os propósitos dele mudaram completamente. Ele não estava mais indo ao encontro de Ananias, que era um profundo conhecedor do Evangelho, com a intenção de persegui-lo, de prendê-lo, de deixá-lo de lado, para que ele não continuasse a propagar a boa nova, né? Ele ia ao encontro de Ananias com um outro propósito. E quando ele se encontra, quando ele chega até Ananias, Ananias cura a sua cegueira. Ele ficou cego em virtude daquela luz tão intensa, não é? Ananias começa curando a cegueira do Saulo. E a partir daí, então, ele passa de perseguidor a perseguido. Ele sempre perseguia os cristãos e agora ele era um perseguido também. E a partir daí, então, ele nomeia-se Paulo. Por quê? Ele é uma outra pessoa. Eu não tenho nada daquele tempo de Saulo, doutor da lei, que perseguia os cristãos, que castigava, não é? Que queria o mal dessas pessoas, que queria acabar com a boa nova. Não, agora eu sou Paulo, sou outra pessoa, com outra cabeça, tá? Aprendi muita coisa em um breve tempo e quero passar essas coisas melhores para outras pessoas, né? Então Paulo, depois de professar a sua visão lá de Damasco, ele é ridicularizado pelos da sua classe. Quando ele falou com os amigos o que tinha acontecido, ele foi ridicularizado. Essa pessoa está ficando doida, doente, deve ter tido algum problema, né? Então ele foi ridicularizado, né? E ele procura o apoio dos homens do caminho, daquela casa que ele ridicularizou lá atrás, né? E tem a intenção, sim, de começar a pregar a boa nova, também como Estevão fazia. E ele continua ali na companhia de Ananias e ele desabafa para o Ananias, né? Dizendo que ele se vê cercado de enormes dificuldades, muito perturbado. As pessoas não entendem, os meus amigos, agora que eu quero falar sobre o Evangelho com eles, eles me ridicularizam, me deixam de lado, acho que eu sou errado. Tudo que ele fazia, agora ele está sofrendo na pele, não é? Ele confessa para o Ananias que ele sente que ele tem o dever de espalhar essa nova doutrina, porque ela é correta, é a boa nova mesmo, né? Porque ela só traz felicidade a todos nós, né? Ele comenta que Jesus encheu o seu coração de energias inesperadas, desde aquela visão que ele teve, né? Meu coração está revigorado, energias inesperadas, né? Mas me assusta muito a secura dos homens, é de amedrontar a secura dos homens.
Paulo falando com Ananias, né? E depois de ouvir atentamente, pacientemente o Paulo, Ananias diz, né? Olha, um homem de vida pura e reta, sem os erros da própria boa intenção, está sempre pronto a plantar o bem e a justiça no roteiro que percorre, né? Mas aquele que já se enganou ou que guarda alguma culpa, que era o caso de Paulo, né, tem necessidade de testemunhar no sofrimento próprio antes de ensinar. Então, ele já estava avisando o que viria pela frente para o Paulo, não é? Os que não forem integralmente puros ou nada sofreram no caminho, jamais são bem compreendidos por quem lhes ouve simplesmente a palavra. Contra os seus ensinos estão suas próprias vidas. Então, aquela pessoa que errou, não adianta ela ficar falando, as pessoas não vão acreditar. Ela tem que passar por um período de regeneração, de reaprendizado, de reeducação, para depois começar a pregar. Aí as pessoas vão confiar mais, não é? E além do mais, continua Ananias instruindo o Paulo, né? Tudo o que é de Deus reclama grande paz e profunda compreensão. No teu caso, Paulo, deves pensar na lição de Jesus permanecendo 30 anos entre nós, preparando-se para suportar a nossa presença durante apenas 3. Foi o que aconteceu com Jesus, né? Para receber uma tarefa do céu, Davi conviveu com a natureza apacentando rebanhos. Davi foi preparado, tá? Mas ele viveu lá em contato com a natureza um tempo apacentando rebanhos, né? Para desbravar as estradas do Salvador, João Batista meditou muito tempo naqueles desertos ásperos da Judéia. Retoma assim, Paulo, durante 3 anos, a sua profissão de tecelão, junto de Áquila e Prisca. Então, embora o Paulo estivesse encantado com a nova doutrina, querendo começar essa nova pregação, Ananias aconselha, não, volta, fica mais 3 anos exercendo a sua profissão de antigamente. Paulo era tecelão, tá? E aí você vai aprender nesses 3 anos, para depois você começar a pregação efetivamente, porque você vai falar com mais conhecimento de causa, né? E lendo atenciosamente lá um capítulo do Atos dos Apóstolos, nós temos uma ideia de todas as cidades e pessoas que acompanharam Paulo na sua pregação, né? Nas viagens de Paulo, ele pregou em Atenas, em Corinto, em Éfeso, Macedônia, Chipre, Icônio, Listra, Derbe e outras tantas cidades. Então, efetivamente, ele fez um trabalho bonito. Olha quantas regiões ele visitou. E naquele tempo, as viagens eram difíceis, eram dolorosas, não é? No começo, não foi nada fácil. Todo começo é difícil, né? Aquela novidade já mexe com a gente. Então, no começo, não foi nada fácil. A palavra para o Paulo, que era tão fácil em outros tempos como doutor da lei, né, parecia que não saía da sua garganta, porque o que ele tinha que falar era bem diferente do que ele falava lá atrás, tá? Compreendeu então que era justo padecer as torturas do reinício. Ele estava recomeçando, ele estava reaprendendo, tinha que começar do zero mesmo, né? Então compreendeu que era justo ele padecer aquelas torturas do reinício, do recomeço, em virtude daquela oportunidade que ele não poderia, que ele não soube valorizar quando ele tinha lá, né? Então agora ele tem que reaprender a falar, a ter esse convencimento, né? E por esse motivo, então, ele foi afastado discretamente da pregação. Foi aproveitado noutras tarefas enquanto se preparava para tornar-se aquele orador ágil, vibrante de antigamente, né? Então, retoma depois com bastante ímpeto, torna-se o apóstolo dos gentios, porque foi procurar todas essas pessoas fora de Jerusalém. Olha as cidades que ele percorreu. Então ele ia mesmo, qualquer aldeia, qualquer aglomerado de pessoas que Paulo soubesse distante da Boa Nova, ele ia até lá, não media esforços para levar essa Boa Nova para esse povo, né?
Então, nós concluímos dizendo que Paulo, ele foi um desses espíritos luminares mesmo, que nos trouxe um exemplo memorável. Ou seja, Paulo nos mostrou, né, que apesar do progresso ser lento, né, nós temos etapas, não adianta nós queremos mudar de um dia para o outro, isso não acontece. Né? Todo o progresso é lento. Por quê? Ele depende de estruturação, ele depende de base. Nós só conseguimos efetivamente um progresso, dizer, olha, eu consegui isso, tá? Quando nós passamos um bom tempo estruturando tudo aquilo, porque não adianta eu conseguir uma coisa num estalar de dedos, mas ela não ter uma base. Amanhã posso perder facilmente, né? Então, Paulo foi sim um desses espíritos luminares que nos trouxe um exemplo memorável, nos mostrou que apesar do progresso ser lento, nós podemos mudar o nosso destino radicalmente, né? Não é simplesmente uma mudancinha, não. Mudar o nosso destino radicalmente. Foi o que aconteceu com Paulo, né? De Saulo, perseguidor, encarcerava as pessoas, castigava, inclusive castigos físicos, né? Encarcerava, deixava lá que morresse na prisão, né? Ele mudou radicalmente, ele começou a pregar o amor, tá? Ele começou a pregar a justiça, ele começou a querer bem aquelas pessoas que não pensavam como ele, não é? Então, observemos que ele, sendo doutor da lei, depois de cair em si, depois que ele teve aquela visão de Damasco, não é? Ele toma outro rumo, completamente diferente. E ele defende, né, essa nova posição dele com o mesmo ímpeto de antigamente. Como ele defendia as leis judaicas de antigamente com bastante veemência, com bastante ímpeto, ele usou da mesma veemência, do mesmo ímpeto para defender essa nova lei, ele tomou um novo rumo, ele mudou radicalmente, né? Agora, isso só foi possível devido ao seu caráter forte, né? Que não esmoreceu em nenhum instante da luta. Ele foi preso várias vezes, ele passou por dificuldades enormes, mas em nenhum momento ele esmoreceu. Por quê? A partir da noção que ele teve dessa boa nova, ele firmou essa ideia. Não, isso é o correto. Isso é o verdadeiro, isso é o que nos leva para uma vida melhor, não é? E ele permaneceu forte. Então, isso só foi possível devido ao seu caráter forte, que não esmoreceu em nenhum momento da luta, né? E, além disso, ele exercitou plenamente a humildade, obedecendo aos homens do caminho e, principalmente, obedecendo a Ananias. Ele comandava exércitos. Agora, ele obedecia a Ananias. Ananias era uma pessoa simples, não é? Então, vamos nos mirar no exemplo de Paulo, né? Exercitando sempre a perseverança e exercitando sempre a humildade. Com certeza, a nossa vida será mais feliz. Obrigada mais uma vez pela atenção. Fiquem com Deus.